Ela sai de casa, volta? Não, ela fica mais aqui restrita dentro da sua casa. Como é? Se eu estiver junto com ela, ela sai. Tá, senão não. Senão não. Aí depois ela dá um tempinho, ela vira de cabeça pro lado da parede e de bunda pra mim. É, parece que na casa a gente mora. Uma coisa, você faz assim, eu vou. Aí depois eu fico de bunda pra você. Bom, é exatamente a mesma coisa. Fala galera, beleza? Você tá procurando um aplicativo para te ajudar a cuidar melhor da saúde do seu pet? Então, Matheus, tem que baixar o Buds. Aí você consegue registrar as vacinas do seu pet de forma totalmente digital, acompanhar o controle do peso do seu pet e ainda tem todas as ferramentas que precisa para cuidar da saúde do seu melhor amigo. E olha só, o aplicativo ainda conta com mais de 100 trilhas de adestramento, comportamento, alimentação e muito mais. Ou seja, é um guia completo, um aplicativo top. Não perca tempo, baixe agora gratuitamente e cuide da saúde do seu pet de forma responsável. Sejam bem-vindos à nossa playlist Mais Pet. Hoje estamos em Itapetininga. Oh, meu Deus, mas você é muito bonita. É bonita ela? É uma menina? É uma menina. Ela é um cachorro de uma pessoa só. Um print. Ela escolhe as pessoas. Escolhe. Cão pastor. Essa é a essência do cão pastor, né? Exatamente. Ele tem uma conexão. Isso também o Hiller, é assim. Border Collie, é assim. Collie. Ela tolera os outros, mas ela ama uma pessoa. E é você. Isso é. E é você. É o amor da mamãe, né, Hanna? É. Vai deixando seu like, verifica se você está inscrito no canal. Hoje vamos falar de pastor australiano. Essa é a nossa parada hoje. Estamos com o pessoal do Santa Maria aqui. E, claro, falar bem deles mesmo é fácil. Não, nós somos isso, nós fazemos aquilo. Eu falei, tá, beleza. É o que o seu cliente, o cara que recebeu um cachorro seu, eu quero falar com esses caras para saber como é que é a vida de um pastor australiano e se tudo que você falou... Mas que cachorro, isso é o quê? Um Merle coisa lá? É, Merle. Red Merle, isso, Red Merle. Estamos em Itapetininga, estado de São Paulo, interior aqui do estado de São Paulo, próximo a Sorocaba e região. E vamos entender, é mais essa história, me conta que eu escuto. Ela é muito bonita. Que cachorro bonito, cara. A Ana Paula, eu não a conheci. Tá. E através de uma amiga nossa em comum, aqui de Itapetininga, levou a Ana até o canil Santa Maria Pet, porque ela havia pedido uma cachorra há pouco tempo. Ela estava muito ainda... Sensibilizada com a perda da cachorra. E essa amiga nossa levou a Ana lá para conhecer a gente e tal, para conhecer o canil. E conversando com a Ana, mesmo antes dela subir até o canil, ela contou a história dela pra mim. Ela havia perdido a cachorra dela, chamava Snow. Snow, fazia 21 dias. E eu falei, como é o seu nome? Aí ela falou, Ana. Eu falei, lá em cima tem uma cachorra que o nome dela é muito parecido com o seu. O nome dela é Ana. Ela falou, não acredito. Verdade, vamos lá subir. E ela foi lá conhecer a Ana. Cara, e foi uma coisa espetacular, foi amor à primeira vez. A Hanna já tinha 2 anos. A Hanna já tinha dois anos e meio. Você tinha guardado como reprodutor. Hoje eu acredito que as pessoas até confundem. Confundem. Ele chama ela de Ana, ou chama eu de Hanna, e assim, tá valendo. Não, o que importa? Dizer, vocês disponibilizaram um cachorro que era uma matriz, né? Tava com 2 anos, quer dizer, tava começando a sua vida como matriz, com uma genética top, né? Sim. Coloração top, porque essas colorações são aquelas que são, vamos dizer, as mais valorizadas, as mais queridas pelo pessoal. Hanna.
E Ana. Quando você... Ana, fica tudo igual, né? Me conta um pouco, você trabalha? Trabalho, a minha cachorra anterior, a Snow. Ela foi o meu remédio, vamos supor assim, com a perca do meu marido. Porque ela já existia? Não existia, não existia. Não. Eu peguei ela depois. Tá. Me afundei no trabalho pra não entrar com problemas de saúde. Entendo. Ganhei a minha cachorra, que foi o meu remédio, que chegou com um ano e faleceu. Veio a óbito. Ah, foi jovem. Tinha 1 ano e 3 meses. Ela tinha 1 ano e 3 meses, veio óbito assim, repentino. Logo em seguida, eu conheci o amor da minha vida, né, Aninha? Foi realmente o amor à primeira vista com ela. Uma ligação muito forte nos primeiros momentos. Ela não pode ficar longe, pode ser alguma. Mas ela trabalha comigo, na verdade. Ela vai comigo na loja de segunda a sábado. Direto? Eventualmente, ela fica em casa com outra pessoa. Mas normalmente ela vai comigo pra loja. Tá. O comportamento dela super legal. Assim, do jeito que a gente tá bem. Desse jeito. Se eu saio do escritório e vou pra área de vendas, ela vai comigo. Se você vai pra qualquer lugar, ela sempre tá junto. Um cão pastor, ele tem que ter um. Ele tem que ser disciplinado, ele tem que ter um controle. Ela sai de casa, volta? Não, ela fica mais aqui, restrita, dentro da sua casa. Como é? Se eu estiver junto com ela sai. Tá, senão não. Senão não. Senão tá. Ela fica, se eu deixar a porta aberta e pedir pra ela ficar aqui, ela vai ficar dentro da casa. Elas são, tá, é. Focados. São focados. É. A casa da Ana, que pelo que eu tava conversando com ela, agora há pouco, é uma casa que o terreno tem... A casa é 160 metros. 170, é. Sim. Não é que tem um super quintal, é isso não, que quer dizer? Não, não tem. Tem espaço. Não é que tem tanto espaço. De atividade. Atividade. Mas o pastor australiano, o que eu imagino assim? É o cara, é o cachorro, que é o cachorro que fica com a família, dentro de casa, e quando sai, é o companheiro, é o quinto elemento. Ele vai trabalhar e volta. Ele vai trabalhar e volta. Então, assim, a casa não é que você precisa de um... De um cão de uma fazenda. Não. Né? Agora, o que ele precisa é de atividade. Se não tiver atividade, o que você faz com ele? Como é o seu dia a dia com ele? Você leva para trabalhar? Que mais? Levo para trabalhar, levo para fazer caminhada. Tem o espaço pet para ela brincar também. Então, ela gasta bastante energia. Tem um lago em volta de onde a gente mora. Também tem o espaço para ela brincar. Começa a se arrumar, ela já sabe que ela vai sair. Ela já vai ficar na porta. Ou você tá no cantinho dela e fala, Hannah, vamos passear? Ela já fica na posição pronta para passear. Vamos lá, vamos dar uma voltinha aqui. Deixa eu ver aqui. Podemos dar uma voltinha? Pode. Vendo aqui. Nós estamos todos aqui, estamos todos falando, né? Olha, totalmente ligada. Totalmente ligada, dona Paula. Isso é característico de cara. A bundinha. Não é não? Isso é bem característico. Ele vai com todo mundo, pode ser amigo de todo mundo, mas é o seguinte, ele ama... ama uma pessoa, que é você. Exatamente. Ela tá ligada o tempo todo em você. O espaço... A gente tá numa casa, dentro de um condomínio, mas você... É como se fosse, podia ser um espaço de um apartamento. O espaço de um apartamento. É. E o pessoal comenta muito? Comenta. É. Eles confundem, né? Tem uns que acabam confundindo... Confunde com o quê? Com o border. Com o border collie. É. Eu tenho um igualzinho. Não, mas não tem como confundir. Não tem. É que assim, é que quem sim, não conhece, né? Quem não conhece, sim. Quem não tem o conhecimento da raça. Mas aí começa... Ah, mas peraí, não tem o rabinho. É um pouquinho menor, alguma coisa assim, né? Tipo, repara. Não, e ele é mais corpulento, né? O pastor é australiano, mais corpulento. É. A felicidade que ela tem comigo, quando eu fico alguns segundos longe dela. Não precisa ser minutos, é segundos. E às vezes ela grita, tipo, gritinhos, tivesse conversando. E ela faz isso comigo. É, mas ela já fez a conexão com você. Total. Você percebe? Primeiro dia. É mesmo. Eu peguei ela na véspera do. E do ano adulta, novo. Né? Adulta. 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 Não é um... Porque quando é jovem, tem aquela janela que, assim, é um imprint natural, que tá ali perto. Ela vai, pum, pode ser um pato. Ela vai grudar no pato. Um cachorro adulto já é uma outra... É, diferente, né? E aí você vai pro quarto, vai junto. Se eu vou pro quarto, vai junto. Tá. Se eu vou pro ela banheiro. Tem uma caminha no pé da cama, alguma coisa assim? Tem a cama. É. Tá separado, mas tá a cama. Aí de madrugada tem um horário certo que ela vem. Óbvio. Pra cima da cama. É óbvio. Não, antes dela subir, ela bate no meu braço, é. Dá uma suspirada. E aí você tem que bater na cama
faz assim, aí ela sobe. Aí ela vai no comando. Ela vai no comando. Aí você faz assim, ela sobe, aí ela vem perto. Você fala, deita perto da mamãe. Daí ela vem, deita perto do peito assim, fica deitada. Aí depois ela dá um tempinho, ela vira de cabeça pro lado da parede e de bunda pra mim. É, parece que nem casa a gente morta. Uma coisa. Você faz assim, eu vou. Aí depois eu fico de bunda pra você. Mas, exatamente a mesma coisa. Pidoncha, na hora de comer, senta na mesa, ela fica olhando pra você com fica, olho. Fica aquela carinha de, ah, isso, carinha é, de dó. For, é. Fica ali? Fica filho. Com carinha de dó. É, tipo, com aquele branquinho aqui embaixo do olho, tipo assim. Com uma carinha. Tipo, eu tô com tanta fome, me dá um pedacinho. Fica com cara. Como essa nossa amiga em comum tinha, sempre tava postando alguma coisa do canil, eu conheci pelo Instagram. Eu olhava. Santa Maria. Canil Santa Maria, eu conheci pelo Instagram. Depois que eu fui conhecer de verdade a raça, então faz pouco tempo que eu conheço. E indico pra um monte de gente. Vem, vem, vem cá, vem cá. Isso. É uma das raças mais inteligentes que tem, mano. Cachorro tem uma conexão tremenda. Tá aí. Falar do pastor australiano, é isso. Eu fiz questão de vir aqui na casa de uma pessoa que tem um pastor australiano pra mostrar como é. Acho importante, talvez seja exatamente o seu caso. Se você quiser adotar, adote, seja feliz, tenha um companheiro na sua casa. Um adotado vai te fazer tão feliz também e tal. Mas assim, aqui é a chave e a fechadura para uma situação que eu acho, que foi perfeito. Foi perfeito. Porque vocês criam, hoje, vocês dois, um precisa do outro. Que cachorro lindo, meu Deus. É muito eu lindo. Vou deixar no primeiro comentário aqui fixado as informações do Santa Maria, tá? Para que você tire as dúvidas, se é que você tem alguma, a respeito dessa raça maravilhosa que eu posso trazer. Até eu tive vontade de ter. Deixa seu like, verifica se você é inscrito no canal. Obrigado, doutora. Prazer, obrigado por acompanhar a gente aqui. E fica aí, fica a sugestão desse teu companheiro aqui. Se você quiser adotar, adote. Não tenha vergonha de adquirir de um bom canil, assim como adotar de uma boa instituição. O importante é o bem-estar animal. Até a próxima. Este é um conteúdo oferecido pela Monelo, um alimento natural para cães e gatos que eu uso na minha casa. Todo cuidado para quem te faz bem.